Alô, amigos, estamos começando mais um programa Ponto Net aqui no Box 21, na Carlos von Coseres, número 304, do meu amigo Fernando Soares Brandão. Aqui na vida de bar dos dois lados do balcão, que o Fernando Soares Brandão consegue levar a seus clientes que frequentam o Box. O melhor happy hour da cidade. Agora começa a primavera, o verão, o pessoal chega mais cedo, vem fazer o happy hour, aquelas cervejinhas especiais do Box, o chopinho do Box, espumante, vinhozinho também, sim, no verão se toma vinho, mas faça que nem eu, para curtir tudo isso aí sem nenhum problema, venha com o seu Designator Driver. Eu tenho o meu, Roberto Aguiar. Diz ele que tem essa empresa aqui, a Video Agape Produções, mas na realidade ele é o meu Designator Driver, vulgo Motora. Então ele vem, como ele não bebe, eu, com toda tranquilidade eu posso curtir uma caipirinha, um vinhozinho, sem problema nenhum. Porque essa combinação, bebida e volante, nem aqui, nem em nenhum lugar do mundo. Você tem que respeitar a sua vida e a vida dos outros. Curta a vida numa boa. Se você não tem o Roberto Aguiar, um Designator Driver, se quer beber com a namorada, não tem problema, venha com o melhor motorista que tem na cidade, que é motorista de táxi. Esse vem, traz você aqui no Box, depois o Fernando Brandão chama, leva na sua casa com toda a tranquilidade. Mas seja consciente e cuide da sua vida e da vida dos outros. Para conversar hoje conosco, nós vamos falar de tecnologia. Eu quero lembrar um amigo, deixa eu fazer a conta. Deve fazer alguns anos aí que eu estive na Disney com um outro câmera, com outro Roberto Aguiar, que era o Paulo Fernando Roca Souza. Hoje ele está na Furukawa, mas até hoje nós não vimos o filme. Andamos por toda a Disney, lá em Orlando. Qual foi o parque? Universal. Quê? Universal. Nós filmou tudo. E o cara é bom, câmera. Não vimos o filme até hoje. Eu estou devendo um churrasco lá para o Paulo Fernando até hoje. Mas vamos lá. Qualquer hora a gente olha o filme. Ele está na Furukawa e está nos visitando. Ele está responsável pela Furukawa aqui no Rio Grande do Sul, né, o Paulo Fernando? Sim, o gerente de contas para a região Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Paulo Fernando é um excelente profissional aí que eu conheço desde os meus tempos de Aplube aí. Tivemos poucas e boas juntos aí, bons momentos, naquela feira da Bitsy, né? Foi isso, né, Paulo Fernando? Feira da Bitsy lá em 2000, lá em Orlando, uma bela feira. Estivemos no hotel All Stars. Descobrimos no último dia que se a gente comprasse a canequinha, podia tomar o refri à vontade. Todo turista só aprende no último dia, né? Com certeza. O refil da pipoca e o refil do refrigerante. Pô, todo dia a gente ia comprar, então os caras olhavam e falavam, por que esses caras estão comprando? E daí nós resolvemos, eu vou comprar de lembrança no outro dia, para não gastar, né? No último dia fomos lá comprar o refil. Disse, não, mas podia usar todos os dias. Eu nunca esqueço isso aí. Bom, eu já essas famosas gauchadas, a gente já fez muito aí. Está conosco o Nelson Saiton, que é do departamento técnico de Broadband, da Furukawa, aqui no Brasil. E nós vamos falar um pouquinho de tecnologia, principalmente aquela tecnologia que todos nós não conseguimos mais viver sem ela, que é a tecnologia da internet. Ô Nelson, o Brasil, em recente pesquisa, está nos últimos lugares. Aí nós estamos perto de países do terceiro mundo em velocidade de internet. Por que isso? Bom, isso é um resultado de um contexto político-econômico regulatório do mercado brasileiro que foi implementado na década de 90 para o início dos anos 2000. Né? Essa política teve como um processo de privatização das empresas de telecomunicações baseado num modelo muito parecido com o modelo americano, modelo de retorno de investimento.
Então, eu faço uma rede com alta velocidade, uma internet de alta velocidade, se efetivamente eu tiver um cliente que esteja disposto a pagar e eu tiver a possibilidade de fazer dinheiro. Essa é a mentalidade do modelo capitalista. Então, infelizmente, em função desse processo, apesar de nós termos resolvido todo o problema de falta de telefone, que foi um problema sério na década de 80 e no início da década de 90, nós hoje enfrentamos essa situação. Nós temos uma internet de qualidade, diria assim, a desejar em função de uma comparação com as várias outros países que se desenvolveram nesse segmento de mercado. E Nelson, um negócio interessante, né? Eu não tenho por que negar isso aí. Eu investi em tecnologia aqui no Brasil, insisti. Passei por 3-4 provedores de internet aqui no Brasil, mas o meu site foi crescendo, visitas ao site, os caras dizendo, olha, tá muita visita, tu vê, tu tem que passar por um plano profissional. Aí quando eu fui ver, queriam um valor que chegava para hospedar o meu site cerca de R$1.500 por mês. Um site meu, pessoa física e os acessos que tem. Pois eu fiz a mesma hospedagem muito maior, sem limite de banda, sem limite de visita, né? A única coisa que eu pago separado do site é o tamanho do banco de dados, que daí se cobra, cada mês ele vai aumentando, se cobra com pelo menos. E eu estou pagando, em vez de pagar R$1.500 por menos aqui no Brasil, eu estou pagando R$52 nos Estados Unidos, em Dallas, no Texas, onde fica o meu provedor de internet. Isso também é outro problema grande aqui no Brasil. O custo de telefonia, no geral, mas de banda de internet, de acesso à internet, é muito alto, é absurdo, se comparado até com outros países da América Latina. Correto. Só como exemplo, né? Nós trabalhamos com uma tecnologia de internet de ultra alta velocidade. Estamos falando de internet de 100 mega. Então, no mercado internacional, principalmente no Japão, a Furukawa é uma empresa japonesa, nós desenvolvemos toda essa tecnologia no mercado japonês a partir de 2000, no início de 2001. Hoje, como referência, no Japão, você tem um acesso a 100 mega a US$35. Logicamente. 100 megas, 35 dólares. US$35 para não os neurônios não se atrapalhar, cerca de R$60, um pouco menos de R$60. Exatamente. Então, o que acontece hoje? No mercado brasileiro, logicamente, nós temos todo um problema de efeito cascata de impostos, com certeza, né? Prestação de serviço de telecomunicações é tributado como uma venda de um produto, você cobra ICMS, você cobra todos os impostos, faz com que o sistema seja efetivamente caro. Mas se você considerar o processo como um todo, o cenário, de qualquer maneira, é extremamente complexo para você dizer, pura e simplesmente por problema de impostos. Nós, durante esses 5 anos trabalhando com essa tecnologia, nós chegamos exatamente a essa situação. Pequenas operadoras de internet, nós trabalhamos com um conceito chamado fibra até a casa para poder entregar 100 mega de internet numa residência. As outras tecnologias existentes no mercado têm suas limitações técnicas. Então, as grandes operadoras, algumas estão começando a fazer um emprego maciço dessa tecnologia, mas o que nós observamos hoje, a Furukawa tem 70, 80 operadoras de pequeno porte fazendo a aplicação da tecnologia fibra até a casa, não digo oferecendo 100 mega, mas usando, fazendo investimento em fibra ótica para você levar a internet em cidades que seriam consideradas pelas operadoras como não economicamente viável. Então, na verdade, assim, conclusão, falta de um processo de investimento, falta de uma estratégia das empresas acreditar no segmento de mercado, poder fazer um investimento para você ter exatamente uma condição de diferenciação. Logicamente, o dinheiro, o capital investido numa rede dessa é uma monta razoável. Então, o que observamos é exatamente essa situação. O governo brasileiro tentando fazer alguma coisa, enquanto que o mundo inteiro se fala no plano nacional de ultra banda larga, nós estamos falando um plano nacional de banda larga. Levar 1 mega para cidades brasileiras que não são atendidas nem por telefonia. Enquanto que no Japão, ou nos Estados Unidos, ou na Coreia, ou na Austrália, se fala numa rede nacional para os usuários final de 100 mega. O Nelson, não dá para entender, né? Porque os valores cobrados aqui em tudo é mais caro. O telefone é o mais caro do planeta, né? A internet
está entre as mais caras também. O carro, outro dia eu falava no outro programa aqui do carro híbrido que está sendo lançado da Toyota, que nos Estados Unidos ele custa $25.800. Aqui no Brasil, o mesmo carro, sem tirar nem pôr, vai sair por $55.000. É mais do que o dobro do preço vendido no mercado norte-americano ou japonês, já com o lucro da Toyota. A Toyota já lucra o que ela precisa lucrar em $25.800. Quer dizer, o resto o que é? Trazer aqui para o Brasil? É o custo Brasil? Esse custo Brasil, presidente Dilma, está muito alto, presidente. Está fora do mercado internacional, não dá mais, a população brasileira não pode. Ah, o Brasil está bem por conta dos impostos altos, é o que estão dizendo lá fora. Então sobra dinheiro, porque os impostos nos Estados Unidos, no Japão, na Coreia, na China, é muito, mas muito menores do que os praticados aqui no Brasil. Então, eu imagino que a Furukawa deve sofrer o mesmo problema para trazer tecnologia aqui para o Brasil, porque o custo de trazer para cá ou de fabricar aqui, o custo do Brasil é muito alto em tudo. E daí acontece isto que o Nelson está falando, que os nossos preços finais se tornam exorbitantes. Você não sabe, mas na sua conta telefônica tem 25% de ICMS. Então, a cada R$100 que você paga, você podia ter pago 75. Tá, no 75 tem mais imposto federal, tem imposto indireto, tem um monte de coisa. Então, essa conta de R$100 podia ser 50, R$40 e todo mundo podia ganhar, inclusive a operadora. Porque você acha, daqui a pouco acredita toda a culpa ao preço da energia elétrica da telefonia e da internet às operadoras, mas a verdade não é essa. A verdade é a fome do leão, a fome do governo e dos governos em geral é muito grande, o que inviabiliza o Brasil em determinadas operações internacionais. Nós vamos a um rápido intervalo e já voltamos mais com esse bate-papo com o Nelson Sato, da Furukawa, falando sobre tecnologia. Vamos falar o que vem por aí, né? O que é a nossa fronteira final em tecnologia, o que é o Star Trek, né? O Jornada nas Estrelas, o estado da arte em tecnologia que vem nessa área de ultra banda larga e o que isso pode propiciar a todos nós. Esse é o Ponto, Ponto Net. Venha conhecer o Box 21, um ambiente aconchegante onde o melhor da gastronomia espera por você. Saboreie o delicioso filé à parmegiana e o sanduíche aberto Box 21. Conheça a bacalhoada, uma das tantas atrações do Box 21. Filés, peixes, vinhos, petiscos e, é claro, um chopp bem gelado. Ah, e tem sobremesas caseiras também. A melhor opção para o seu happy hour. Traga seus amigos, venha com sua família. Box 21, Rua Carlos von Coseritz 304, em Porto Alegre. Reservas pelo telefone 51 33 25 51 21. Voltamos com o programa Ponto Net aqui no Box 21, Vida de Bar, dos dois lados do balcão, o melhor happy hour da cidade. Estão conosco Nelson Saito, que é do departamento da diretoria técnica de broadband da Furukawa. Nós estamos falando sobre as novas tecnologias que vêm aí, ultra banda larga, e o que vai mudar a nossa vida quando essa tecnologia chegar aqui no Brasil, porque pelo jeito chega antes em Gana, no Haiti, do que chega aqui no Brasil. Mas o Nelson vai nos falar. Só queria mostrar para vocês aqui o meu companheiro de viagens, meu colega do Roberto Aguiar, que é o Paulo Fernandes. O Paulo Fernandes, fizemos aquela visita ao Epcot e à Universal. É isso aí, Paulo Fernandes. Como é que está a Furukawa aqui na região sul do Brasil? Então, a Furukawa está muito bem aqui na região sul, né? A gente está atuando no Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Mas está bem, está muito bem. Graças a Deus está bem. E as viagens, Paulo Fernandes, quando é que fazemos? Repetimos aquela lá que fizemos. Empurramos aquele. Fazer uma van estragar, tinha que empurrar a van. Lembra na frente do hotel lá em Orlando? Na frente do hotel, uma van. Então, nós até estávamos falando ali, aguardando o programa, o Nelson está indo para os Estados Unidos semana que vem. O Nelson agora é o da Furukawa, ele é o guia turístico, né? É ele que leva o pessoal nesses programas mirabolantes, vamos chamar assim, né? Está tudo nas costas do Nelson aí. Tá bom, Nelson. Então vamos falar um pouquinho, Nelson. A fronteira final, né? É o espaço, né?
Eu sou um track, né? Então, adoro tecnologia desde pequeno. Conheci o primeiro celular nas mãos do James Tiberius Kirk, né? O Capitão Kirk do Enterprise, né? Que foi o primeiro celular, né, Paulo Fernandes? Como é que era? Star Trek, o celular da Motorola, aquele que abria. StarTAC, em homenagem ao Star Trek, né? Isso aí. É o celularzinho aquele que abria. E ainda tem aquele, é muito parecido. Olhem os filmes da primeira série da Star Trek, é exatamente isso aí. Essa tecnologia de ultra banda larga, o que, que vai nos propiciar num parzinho de fibra e minúsculo, feito um fio de cabelo, né? E que chegando com um parzinho, eventualmente ainda de fibra metálica, na casa do usuário? Bom, na verdade, o que nós estamos trabalhando é com uma fibra ótica chegando na casa do usuário. Já a fibra? A fibra. A fibra vai chegar, vai estar chegando já. Né? No caso, no mercado brasileiro, a maior rede construída até então é da Telefônica em São Paulo, com 1 milhão de casas passadas. E eles têm, até o presente momento, em torno de 50 mil assinantes. No caso da Telefônica, eles estão vendendo um serviço de 30 mega de download, né? Downstream, que nós chamamos, recebendo o sinal da internet para casa e um sinal de 5 de subida da tua casa para a rede. 5 subindo? 5 subindo. Esse sistema com esse preço está sendo comercializado no mercado brasileiro a R$119. Que é um preço, eu diria, dentro do contexto mercadológico, alguma coisa bastante custo-efetivo. Então, está razoável. Está bem razoável. Se comparado com as outras tecnologias e as outras operadoras. Tá. Como um número geral no mundo, né, nós estamos falando de 9 milhões de assinantes de FTTH no mercado Américas. 9 milhões, 10 milhões. Sendo 95% no mercado americano. Estamos falando em torno de 60 milhões de assinantes no mercado asiático, falamos de 10 milhões no mercado europeu. Quer dizer, o Brasil está no... Nós estamos 10 anos atrasados em relação ao resto do mundo. Quer dizer, cerca de 80 milhões de assinantes têm essa capacidade até 100 mega. Na verdade é o seguinte, hoje comercialmente é vendido 100 mega, mas como é fibra, a fibra ótica ela tem uma capacidade ilimitada perto dessas outras tecnologias. Existe uma capacidade teórica da fibra que é 12,5 tera. Meu Deus. Tera. Passa uma pessoa dentro. Nós estamos imaginando que uma fibra ela vai ter uma vida de utilização aí por 20 a 30 anos. Daqui 20 anos, 12 tera talvez não seja suficiente para a aplicação que nós precisaríamos em função da evolução tecnológica. Então, as empresas como a Furukawa, que é uma das maiores fabricantes de fibra no mundo, já está trabalhando com tecnologias para você aumentar, duplicar, triplicar essa quantidade de dados que poderia ser transmitido. A curto prazo, o que a gente enxerga no mercado brasileiro? É um emprego dessa tecnologia por uma questão pura e simplesmente da evolução tecnológica de equipamentos de consumo. Você compra hoje uma televisão conectada à internet por R$3,000, R$4.000 e você simplesmente pluga na rede e você pode assistir um vídeo. Empresas do tipo Netflix não existiam e muito poucas pessoas conhecem no mercado. A Netflix entrou no Brasil 3 meses atrás. E nesse 3 meses ela está vendendo um sistema de acesso à base de dados deles com mais de 15 mil filmes por R$14,90. Mas para você poder assistir esse filme online, você precisaria ter banda na tua rede. Né? Então esse é o grande dilema que nós temos. Os equipamentos das pontas estão com custo extremamente acessível, mas você não tem uma rede que dê suporte a uma determinada aplicação que você tem. Isso causa o quê? Desconforto para o usuário. Meu filho da geração Y quer um acesso e fica reclamando, pai, esse acesso não é adequado para a minha aplicação. E o segundo parâmetro bastante interessante desse processo é o sinal da subida da tua casa para a rede. O YouTube e o Facebook são os dois exemplos dessa aplicação. Hoje você compra uma câmera profissional que pode filmar em HD e jogar um vídeo para a rede. Um vídeo de 4 minutos, você vai ter 50 mega, 100 mega, dependendo do tamanho do teu vídeo. O que vai acontecer a partir do momento que essa pessoa começa a colocar esse sinal na rede? Você vai congestionar. Então hoje o mercado internacional já está enfrentando essa dificuldade. 40% do tráfego internacional na internet é vídeo.
Nós temos uma previsão de até 2015 ter 500 milhões de aparelhos de televisão de grande dimensão, acima de 40 polegadas, conectado à internet. O que vai acontecer com a rede? Com o acesso que nós temos hoje de 2 mega. Então, o que vai acontecer? Não tem jeito, não tem retorno. As empresas que estão nesse segmento quiserem continuar sobrevivendo, vendendo seu serviço, ele vai ter que migrar para uma rede de 20, 30, 50, 100 mega. Esse sistema permite você chegar em 1 giga, 10 giga. Você vai, daqui 20 anos, talvez ter 10 gigas na tua casa. Isso não é sonho, é uma realidade. E só por fibra ou existe alguma tecnologia wireless por satélite ou coisa assim? A tecnologia de wireless ela é complementar. Então você tem a necessidade de fibra e você vai ter uma necessidade de mobilidade. Então as tecnologias mais avançadas de wireless hoje permitem uma transmissão. Por exemplo, no sistema celular, um sistema chamado LTE, Long Term Evolution, que permitiria um acesso de até 70 megabits. Eu estou falando um sistema de 100 mega em fibra, 1 giga, 10 giga, sem você fazer nada no teu sistema, simplesmente mudando os equipamentos da ponta. O LTE tem um problema da frequência, alocação da frequência disponível, e outras tecnologias como o Wi-Fi, existe a evolução do Wi-Fi, Wi-Fi já com sistemas que estão sendo trabalhados para você transmitir até 1 giga. Wi-Fi N hoje, por exemplo, você pode ter 300 mega. Então o que vai acontecer? O wireless ele é fundamental dentro desse modelo novo. Você precisa ter mobilidade e você vai ter que ter um ponto de concentração que você vai estar chegando com a fibra. Ô Nelson, e isso aí já é realidade em alguns países do mundo, já é realidade no Japão, Hong Kong, estive lá recentemente, a velocidade altíssima, algumas cidades chinesas, Xangai, Beijing também possuem isso aí, numa velocidade fantástica, que de um ano para o outro eles constroem ferrovias e hidrovias, que vocês podem imaginar, o Oriente cresce dessa maneira. Na América do Norte já tem uma base instalada muito grande, né? A Europa também, na Europa mais evoluída, né? Não o leste europeu, que ainda sofre um pouco com a tecnologia. Mas e o Brasil? Isso aí é para os nossos netos? Bom, esse é o grande trabalho que nós estamos fazendo, né? A Furukawa aposta nesse segmento, tanto que nós criamos uma área específica dentro da empresa para atender esse segmento de mercado. Nós estamos no começo da tecnologia. Hoje eu poderia dizer que nós temos mais de 90 redes implantadas no mercado brasileiro, mas é pouco. Para você fazer uma aplicação maciça, teria que essas principais empresas, tipo Telefônica, Oi, GVT, Embratel, fazer uma aplicação dessa tecnologia, uma NET, para você poder ter uma capilaridade e poder ter uma quantidade bastante de assinantes. Nós vemos um movimento bastante forte dessas três principais operadoras nesse sentido, mas ela vai levar tempo. Infelizmente, não é uma coisa que a gente vai ter disponível semana que vem, daqui a um ano. Eu acho que num período de 5 anos, a gente vai ter uma condição bem melhor em relação a essa aplicação dessa tecnologia, porque simplesmente é uma necessidade. Se você tiver, eu compro. Eu tenho necessidade de comprar. Os custos da solução estão se tornando acessível. É uma questão de disponibilização. Como é um país muito grande, o que aconteceu, pegando os exemplos dos países asiáticos, para poder fazer acontecer uma coisa dessa, teve um programa governamental muito forte. No mercado americano, por mais que seja referência, eles ficaram para trás em relação aos outros países, em relação a uma rede de ultra banda larga. Tanto que o Obama fez o programa de estímulos, o pacote de estímulos à rede de broadband, na qual colocou US$ 8 bilhões no ano passado, na qual está sendo implementado em pequenas localidades, em áreas rurais, a levar fibra ótica para você poder atender dentro de um contexto democrático todo mundo. Ô Nelson, Porto Alegre é uma cidade privilegiada, nós temos aqui a Procempa, que tem aí 600, quase 700 quilômetros de fibra ótica espalhados pela cidade. Mas, vamos lá, fibra ótica é uma fibra com vários pares lá dentro. Tu está me dizendo que essa mesma fibra, com novas tecnologias, com novos equipamentos que eu coloque na ponta, eu vou aumentar ainda a capacidade dessa fibra, é isso? Com certeza. O caso da Procempa, como conceito de cidade digital, eu acho que Porto Alegre está na frente da maioria das capitais do mercado brasileiro. Nós, inclusive, estivemos conversando com o pessoal. Existe uma possibilidade de fazer uma aplicação dessa tecnologia para você espalhar a aplicação dessa tecnologia utilizando esse
preconceito que está sendo colocado e divulgada e propalada pela Furukawa e também pelo FTTH Consul, na qual eu fui responsável por essa entidade durante 2 anos passados, né? Então, a fibra ótica, na verdade, é o único meio, eu colocarei como o único meio de transmissão que vai permitir essa evolução tecnológica. Nós não enxergamos nenhuma outra tecnologia. Tem uma tecnologia baseada em coaxial, tem uma tecnologia baseada em cabo metálico, mas ela tem seu limite físico de utilização. Então a fibra ótica, ela, colocando esse equipamento, ela pode dar uma sobrevida, fazer um upgrade sem ter que tocar o cabo, é isso? Na verdade, ela vai ser a rede do futuro. Quem fizer um investimento numa rede dessa, ela vai ter uma rede pronta para os seus próximos 20, 30 anos. Custo da fibra está caindo vertiginosamente. Eu estive olhando de uma tabela num distribuidor aí, Paulo Fernando, que a fibra está mais barata do que o cabo coaxial e que varal de roupa até, né? É mais barato, hoje a fibra ótica é mais barata que varal de roupa. Então, o motivo pelo qual hoje existe uma falta de fibra no mercado internacional. Não tem fibra. No mercado americano, prazo de entrega é 10 meses. No mercado brasileiro, prazo de entrega é de 90 a 120 dias. Justamente pela diria assim, tornar-se um produto acessível para várias aplicações. Por fim, Nelson, aqui para encerrar. Porto Alegre, então, está mais preparada do que muita capital brasileira, é isso? Com certeza. Existe um trabalho muito bem elaborado pela Procempa. Então, efetivamente, no modelo hoje de um conceito de cidade digital, ela seria considerada como uma referência. E com essa colocação dessa tecnologia adicional, ela estaria no estado da arte em relação aos outros países do mundo. De referência. Nelson, só para te dar uma informação, quando o comitê da FIFA esteve em Porto Alegre para ver a infraestrutura de tecnologia, visitar a Procempa, o meu amigo Lafayette Verardi dos Santos, que foi até há pouco, era o presidente da Associação dos Funcionários da Procempa, né? Agora ele é o tesoureiro. E daí tá o Ayrton Fernandes está como presidente da Associação dos Funcionários da Procempa. E o pessoal chegou aqui e não acreditou no que viu. Mas vocês já estão prontos? A tecnologia, a infovia para transmitir, a infovia digital para transmitir a Copa do Mundo, para mandar para todo mundo o sinal das televisões e rádios e internet, já existe. É muito pouco investimento que tem que ser feito nessa área, é isso, né? Exato, correto, né? Nós estivemos falando com o Lafayette, realmente nos atendeu de uma maneira muito legal, né? Realmente uma pessoa com a mentalidade muito aberta em função do que está acontecendo no cenário do mercado internacional. E Porto Alegre aproveita exatamente uma situação dessa, por ter pessoas igual a ele que conseguiu fazer uma rede no estado da arte, né? Então, eu diria assim, com pouco investimento, Porto Alegre estaria pronto para fazer o atendimento à Copa, com certeza. Nelson Saito, muito obrigado por participar aqui do programa .net. Paulo Fernando, nós vamos ainda vamos conversar, vamos ver aquele nosso filme, dar um abraço na Yara, tá? Foi bom te ver, tá? Fazia tempo que não nos encontrávamos, aí o Paulo Fernando é um fraterno amigo aí, trabalhamos juntos aí no tempo da Plube Informática, né? Sim. Vamos falar sobre a questão ambiental, né? Porque a Furukawa está trazendo essa questão ótica de fibra, mas tem muito cabo telefônico por aí, né? Então a Furukawa hoje também está preocupada com isso, tem um programa de reciclagem desse material. Então nada que vai ser retirado das instalações vai para o lixo. Tudo tem um destino correto, né? Então tem um programa de sustentabilidade em cima disso. Perfeito. Vamos aí num outro programa falar sobre sustentabilidade, que é importante, né? A tecnologia verde que está dominando os melhores conceitos de novos sistemas tecnológicos em todo o mundo. Esse é o ponto.net.